Desde o início do meu mandato, venho denunciando a necessidade inadiável de fortalecer o Poder Legislativo. Mesmo sendo o poder mais democrático, casa de ressonância das aspirações populares, temos sofrido, senador Capiberi, um verdadeiro bullying por parte do executivo chamado de imperial ou monárquico, que domina a agenda parlamentar com sua iniciativa legislativa e com as famigeradas medidas provisórias. E pelo judiciário, que tem se mostrado cada vez mais ativo no tratamento de temas que estão no limite entre a política e o direito. Um pouco, é bom que se diga, pela nossa própria omissão, inação, falta de ação. E hoje é um dia muito importante nessa luta. Após a derrubada da decisão liminar concedida pelo ministro Fux no mandado de segurança número 31.816 pelo plenário do Supremo Tribunal Federal, teremos a oportunidade de apreciar o veto parcial número 38 de 2012, aposto no projeto de lei número 448 de 2011, que tratava da redistribuição dos chamados royalties do petróleo. Desde Madison e os federalistas americanos, que pensaram a estrutura da Constituição daquele país, sabemos que o Instituto do Veto Presidencial é instrumento importante para o sistema de freios e contrapesos. Ele permite ao presidente a defesa de minorias quando há uma maioria parlamentar sazonal. Assim, o veto tem a utilidade de proteger as minorias diante de maiorias parlamentares sazonais. No entanto, a nossa Constituição de 1988, ao contemplar a possibilidade de veto presidencial no parágrafo 1º de seu artigo 66, ressalvou a importância do Parlamento quando estabeleceu a possibilidade de sua derrubada por maioria absoluta de seus membros. Assim, como nós todos sabemos, o veto não é absoluto, como existia na Constituição Imperial de 1824. O veto é relativo, uma vez que pode ser afastado pelo Congresso Nacional. E esse mandamento constitucional não pode virar letra morta, o que tem sido e acontecido neste Parlamento, uma vez que existem vetos de mais de 10 anos. Temos que exercer nossa competência e votar a matéria, derrubando o veto presidencial e restabelecendo a vontade majoritária do povo brasileiro. Não tenho dúvidas, senhora presidente, de que a divisão dos royalties de petróleo deve ser feita de maneira igualitária e proporcional, atendendo todo o país, sem deixar de compensar os estados produtores, como manda o parágrafo 1º do artigo 20 da Constituição da República. E esses requisitos constitucionais estavam plenamente alcançados no projeto de lei 448 de 2011, inclusive nos dispositivos vetados. As normas constitucionais possuem aplicabilidade imediata e, considerando que o petróleo está inscrito entre os bens da União, não existe norma que vede o pagamento de royalties aos estados e municípios chamados não produtores. O que a Constituição impõe, no parágrafo 1º do artigo 20, é que os produtores, os estados chamados produtores, tenham assegurada a participação no resultado da exploração de petróleo ou gás natural, de recursos hídricos para fins de geração de energia elétrica e de outros recursos minerais em seu respectivo território, plataforma continental, mar territorial ou zona economicamente exclusiva. Ora, em nenhum momento o veto 38 ofende a Constituição, já que não retira a participação dos estados e municípios produtores, muito menos o contraria. Ao contrário, a confirma. Por isso, a derrubada do veto é uma escolha política, política. Faz parte da liberdade do legislador escolher o que é melhor para o país. E a nação merece maior justiça na distribuição dos royalties do petróleo. Mato Grosso faz jus a esses recursos. O estado tem sido prejudicados
por todas as fórmulas de rearranjo da divisão dos tributos neste país. O Estado de Mato Grosso, por exemplo, que produz boa parte da pauta brasileira de exportação, é penalizado por não poder tributar as exportações de produtos agropecuários, por exemplo, que sem que exista na prática a compensação prometida de há muito pela chamada Lei Candir. Para minha alegria, concedo uma parte à Sua Excelência, o senador Wellington Dias. Meu amigo, companheiro senador Pedro Taques, primeiro, para registrar a importância da fala de Vossa Excelência, pela experiência, pelo conhecimento da nossa Constituição, e por isso mesmo respeitado aqui, respeitado no Brasil, porque, lamentavelmente, novamente, paira nesses dias a defesa de uma tese da ilegalidade, como se o Congresso estivesse praticando ilegalidade. Assim como aconteceu no entendimento, na interpretação sobre a votação do veto, a própria votação, com a primeira liminar do ministro Fux, graças a Deus em seguida corrigida pela maioria do pleno do STF, eu também tenho convicção de que o que fizemos aqui, não apenas pelo relatório do nosso senador Vital do Rego na época, mas também por toda uma análise que foi feita aqui, acompanhada por esta casa, pela Câmara, da plena legalidade do projeto. A rigor, tem uma receita derivada de uma riqueza que é gás e petróleo em mar, que pertence à União, que pertence a todo o povo, como Vossa Excelência lembra. De forma especial, registro a participação que será ampliada de estados como Mato Grosso. E eu avalio que o que nós estamos fazendo é uma alteração, colocando uma justiça social nessa distribuição. Sim. Por isso mesmo tenho convicção, sou líder do Partido dos Trabalhadores e do Bloco de Apoio ao Governo, mas nesse caso o que está em jogo é o interesse, sim, do povo e dos estados que representamos aqui. E por isso mesmo eu acredito na derrubada do veto, fazendo justiça na distribuição de uma riqueza que pertence a todos. Parabéns, fico feliz pelo vosso pronunciamento. Muito obrigado, senador Wellington. Vossa Excelência, que foi um dos autores do projeto, quero parabenizá-lo, porque quando a discussão chega a este ponto, me faz lembrar um ditado do estado de Mato Grosso: quando o pirão é pequeno, o meu primeiro. Mas nós não podemos trazer esse ditado para esta casa. Nós temos que buscar a justiça social nesta casa, que é a Casa da Federação. Muito obrigado pelo vosso aparte. Concedo o aparte à Sua Excelência, o senador Ataíde. Senador Pedro Taques, é sempre com muita alegria poder ouvi-lo, sempre com essa sabedoria que lhe é peculiar. Senador, a nossa Constituição, a nossa Carta Maior, no seu artigo 20, deixa muito claro que a riqueza encontrada no mar pertence ao país. E se pertence ao país, pertence ao povo brasileiro. Me surpreende muito tudo isso que vem ocorrendo, o porquê que nós ainda estamos a discutir esse tema. Eu também vejo o seguinte, senador, que com a distribuição dos royalties do petróleo, vai haver um equilíbrio regional. Eu acho que esse é um ponto extraordinário, porque há um desequilíbrio no nosso país enorme. Enquanto nossos irmãos do Sul e Sudeste têm uma renda per capita de X, no norte desse país e Nordeste é X menos Y e menos Z. Então, eu fico muito contente e aguardo hoje à noite a derrubada desse veto. Vai ser um enorme prazer poder participar. Muito obrigado. Obrigado, senador Ataídes. Vossa fala enriquece, com certeza, a minha franciscana manifestação. O Estado de Mato Grosso, repito, a senhora presidente, é que produz boa parte da pauta brasileira de exportação,
de exportações é penalizado por não poder tributar as exportações de produtos agropecuários, sem que exista na prática a compensação prometida pela chamada Lei Candir. Agora, quando se discute o fim da chamada guerra fiscal, o que sobra para os estados menos desenvolvidos, como o estado de Mato Grosso, é perder aquilo que se arrecada hoje, sem contar com qualquer segurança de compensação. E isso sem reduzir um único centavo do imposto que pagam os contribuintes brasileiros. Na reforma do Fundo de Participação dos Estados, por exemplo, as especificidades das regiões mais isoladas geograficamente não foram consideradas nos critérios de repartição tributária. Mato Grosso vem sofrendo sistematicamente os efeitos de ter as regras do jogo mudadas contra si. Vem sendo obrigado a aceitar perdas contínuas na divisão da receita tributária. Esta mudança no critério de repartição dos royalties, então, é um pequeno movimento, repito, é um pequeno movimento, um tímido movimento que começa de justiça na divisão da riqueza comum de toda a nação brasileira. As estimativas da Confederação Nacional dos Municípios apontam que o Estado de Mato Grosso recuperará 115 milhões de reais dessa riqueza ao ano. Podem parecer números pequenos para os grandes estados, mas para a nossa gente faz muita diferença. São muitos alunos com uma escola melhor, são muitas cidades com menos risco de ficarem isoladas, ilhadas, sem acesso na época das chuvas. Não podemos deixar de lutar por essa correção de rumos, ainda que não resolva todos os desequilíbrios do nosso sistema tributário. Mas eu digo ainda, sou a favor de Mato Grosso, mas não sou contra o Brasil. A equalização que se pretende é, na verdade, favorável ao conjunto do país. As experiências internacionais sobre a repartição de royalties minerais são muito variadas, mas favorecem a divisão igualitária entre as diferentes regiões do país. Na América Latina, temos o México como um primeiro exemplo de igualdade dos recursos entre as regiões, enquanto Bolívia, Colômbia, Equador e Peru vêm operando sucessivas reformas para que a distribuição de rendas de produtos minerais seja cada vez mais igualitária. No caso do petróleo marítimo, a maioria dos países, mesmo os que têm tradição de descentralizar as receitas do petróleo, como é o caso da Argentina e Austrália, absorvem no âmbito federal todos os royalties e distribuem essa receita como parte dos fundos de participação entre todas as regiões, sem qualquer tratamento diferenciado em relação às regiões chamadas confrontantes. Mesmo nos casos em que exista arrecadação direta pelas regiões confrontantes, como é o caso do Canadá, funcionam mecanismos extremamente fortes de compensação automática para a receita das demais regiões. Em resumo, se existem tendências internacionais de distribuição da renda do petróleo extraído em terra, às regiões que podem ser sem dúvida, nobre senador, Vossa Excelência terá o tempo necessário para concluir o vosso pronunciamento. Muito obrigado, senhor presidente. Em resumo, se existem tendências internacionais de distribuição da renda do petróleo extraído em terra às regiões que podem ser identificadas como produtoras, isso não ocorre no caso do petróleo extraído na plataforma marítima. Nesta situação, os países, quase que de forma homogênea, atribuem o controle federal sobre esses recursos, distribuindo a receita em bases similares a todas as regiões. Então, senhoras e senhores senadores, senhores que nos acompanham pela Agência Senado, que nos acompanham pela Agência Senado, não estamos inventando nenhuma roda, estamos, ao contrário, aproximando o sistema brasileiro das melhores práticas internacionais de distribuição da receita tributária sobre produção de petróleo e gás. Mas uma mudança tão significativa na distribuição dos royalties causaria problemas ao país? Esta pergunta tem que ser respondida. Eu compreendo que ninguém queira ver reduzida a sua receita,
até porque Mato Grosso tem sofrido várias perdas semelhantes. É preciso ficar expresso uma coisa: ninguém pode colocar o seu Estado na dependência permanente de receita dos chamados royalties, que sobem e descem com o preço internacional do petróleo, e que podem e que dependem de uma riqueza que se esgota, como nós todos sabemos. Na realidade, as projeções da Agência Nacional de Petróleo para a produção e os royalties dos contratos atuais, que são objeto do veto que votaremos hoje, são de que atinjam o seu volume máximo em 2017 e 2018, declinando a partir daí. Então, estamos falando de uma receita que não é de forma alguma permanente, senhor presidente, mas que flutua no tempo. Essa receita tem um caráter de curto prazo, que para o Estado de Mato Grosso representa exatamente a equação das grandes perdas que estão sendo impostas à receita do nosso Estado também a curto prazo. Desta forma, senhor presidente, eu manifesto que votarei com muita convicção contra esse veto. Voto pelo Estado de Mato Grosso e por todos os brasileiros, trabalhadores merecedores de uma vida mais justa e digna. Muito obrigado, senhor presidente.